né, mano? Mas, ó, mano. Galera, eu vou falar uma coisa aqui que acho que todo mundo já fez. Mano, eu vou falar aqui de ouvir um avião ou helicóptero. Cara, quando você ouvir, com certeza você sai correndo pra ver o que é. Pra ver se é a polícia, pra ver se é só o cara passando, não sabe, mano. Se é um vizinho rico, ninguém sabe, mano. E cara, eu acabei de ver aqui o helicóptero da polícia passando aqui. Eu saio correndo pra... Pega, mano. Mano, eu saio correndo. Parece que, meu Deus, parece que eu vou explodir, mano. Parece que eu vou explodir. E não dá, mano. Os caras vão correndo aqui, eu saio correndo. Tipo, não sei se eu não, quando eu saí lá fora, tinha uns 10 vizinhos meus lá na rua. 10, não vi errado não. Tinha 10 vizinhos meus na porcaria da rua. Não dá não, mano. Os caras fazem de tudo, mano. Os caras... Ah, não dá, mano, não dá. Não dá, mano, não dá. Os caras lá, tá assim, ó. Os caras, tudo assim, ó. Cadê o bagulho? E o sol também não ajuda. O sol tá mais... Tá na frente. Aí o sol não ajuda, mano. Aí como é que... Você não pode ficar assim, tipo... Ai, não, o sol atrapalha. Aí a pessoa tem que ficar assim. Não dá, mano, não dá. É inacreditável, mano. Mano, ai, cara. Não dá. Os caras ficam aqui tudo doido, mano. Carro passando rápido, um monte de pessoa lá no carro, mano. Um dia, eu vou contar uma história pra vocês. Um dia, eu tava lá na casa da minha irmã. De boa, né? Aí lá tem um cara lá, que anda de helicóptero. Como se fosse um carro. E ele anda todo dia. E para no meio do pasto, hein? Então, é normal ele andar, mano. Mas as pessoas que não sabiam... Aí eu ouvia... E não dava, mano. Porque os mané saía. Mano, eu juro que eu tava lá fora brincando. Eu ouvi aquilo lá. Aí eu vi árvore, batendo assim. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu. Eu assustei, mano. Porque se não tinha um carro. Todos os carros que tá passando naquela rua. Vem daqui, ó. Abaixou o vidro. Vou falar do vidro. Mano. Mano. A rua para. Passa o helicóptero. A rua. Fudeu. Mano. A rua para. A rua simplesmente acaba. A rua. A rua fica assim, ó. De boa, mano. Mano, e os caras lá em cima, tipo... O que esses imbecis estão fazendo, velho? Eu sou burro também, mas não sou demais, tá ligado? Eu acho. Eu acho não, eu espero, né? Mano, mas os caras é tudo burro, mano. Os caras é burro, mano. Não dá não, mano. Caminhão. Mano, os caras é burro demais, tio. Não tá, mano. E eu não sou brincando, é verdade. Esse bagulho aí é doido, meu. É doido. Mano, os caras ficam... Tipo... Os caras é burro, mano. Os caras é burro. Mano, não é possível. É burro mesmo. É burro mesmo. Não tem o que falar, mano. Os caras é burro. Nossa, mano. Não dá, não. Eu vou falar outra coisa aqui pra vocês. Mano, outro dia que agora que eu lembro aqui na minha cachola. Eu tava lá, de boa, andando. Eu tava lá no carro. Meu pai, tranquilo, né? De boa. Meu pai tava entrando no carro, tava lá fora, de boa assim. Tipo, não tem nada pra fazer, tá. Olhando pro céu. Aí passou o helicóptero. Eu juro que eu quase fui atropelado, não por carro, mas por pessoa, de tanta gente que foi pra cima de mim. Por quê? Porque o helicóptero tava indo assim, ó,
tava em cima de mim, parado. E o helicóptero tava assim, ó. Mano, o helicóptero tá parado. E eu tava tipo... Aí do nada, veio um monte de gente. Meu Deus. O que tá fazendo aqui, mano? Olha, mano. Tava assim... Torcendo pra me respirar, mano. Porque... não tava conseguindo respirar mais. Porque tanta gente que tava lá na minha frente, mano. E os caras ficam... os caras é imbecil, mano. Não dá. Os caras ficam doidos. Mano, vocês é um desses aí que fica... passa um helicóptero ou avião. Vocês ficam, tipo... ou quando você tá lá dentro da sua casa e ouve... você vai assim, ó. Você abre a porta com tudo e já sai lá fora pra ver. Eu sou, mano. Eu não sei porque eu tô xingando, não, mas eu sou também, mano. Muito obrigado, galera, por vocês ouvir o meu vídeo. Muito obrigado, falou. Fui. Até mais.